E aí, pessoal, estamos aqui mais um vídeo do canal. Hoje vamos mostrar aqui como nós tira coco aqui. Bom, nós temos essa vara aqui bem comprida, como vocês podem ver, e na ponta dela nós colocamos um gancho. Aí nós só engata lá no coco, derruba o coco. Muito prático, fácil, rápido, né? Muito bom, muito fácil mesmo. Isso aí, pessoal, valeu. Se você curtiu aí, se inscreve no canal, compartilha aí, ajude aí nosso canal a chegar a 100 inscritos. Valeu!